As inscrições para o programa Mais Médicos continuam abertas até o dia 25 de julho e podem ser feitas na internet, na página do Ministério da Saúde. Os médicos participantes do programa vão receber Bolsa Federal de R$10 mil, ajuda de custo e vão fazer especialização em atenção básica de saúde. Até agora, o Mais Médicos registra quase 12 mil profissionais e cerca de 800 municípios inscritos. O programa faz parte de um amplo pacto do governo federal de melhoria do atendimento aos usuários do Sistema Único de Saúde. De Brasília, Mara Kenupi.